بسم الله الرحمن الرحيم. الندوة العالمية للشباب الإسلامي. ندوة جاءت فهبوا يا شبابي وقفوا. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Sejam bem-vindos mais uma vez na nossa lição de hoje. Vamos dar a continuidade da lição anterior conforme nos prometemos. E lembrando de que na lição anterior nós falamos sobre advérbios de lugar. E hoje vamos falar sobre advérbios de tempo. Exatamente. Por isso, preste bem atenção porque esta lição requer uma atenção total, porque ela não deixa de ser complexa. E, mais uma vez, é importante lembrar aos nossos amigos, aos nossos alunos e todos aqueles que têm interesse em aprimorar a língua árabe, aprender a leitura, assim como a escrita, porque, na realidade, esta metodologia que nós trazemos é justamente para permitir que o aluno consiga aperfeiçoar a escrita árabe e enriquecer o seu vocabulário e, ao mesmo tempo, aprender a gramática, o uso das palavras do dia a dia. E aqui nós trazemos mais uma vez uma lição muito importante. Bem, advérbios de tempo são vários na língua árabe, não poderíamos trazer todos eles, mas eu creio que vale a pena trazer os essenciais, os mais básicos, os mais usados, digamos assim, né? Os mais usados. E qual é a função gramatical desses advérbios? Como é que eles são classificados? Agora, lembrando de que na aula passada nós falamos de al-maf'ulu fihi e dissemos de que al-maf'ulu fihi divide-se em duas partes. Zorfu al-zaman, advérbio de tempo, e zorfu al-makan, advérbio de lugar, que nós vimos na aula anterior. Hoje vamos ver zorfu al-zaman. E na próxima aula vamos tratar também de alguns advérbios que desempenham duas funções. A função de advérbio de tempo e a função de advérbio de lugar. Vamos conhecer na próxima aula. Bem, para começar é preciso lembrar de que os advérbios de tempo, assim como de lugar, na língua árabe, desempenham o sentido de fi. Fi. Devem lembrar da preposição fi, que significa no ou na, nos, nas, em. E chamamos também de harful jar, preposição fi. Ou seja, o advérbio do tempo ou de lugar deve desempenhar o significado da preposição fi. Bem, é uma questão que não deixa de ser meio complexa quando nós trazemos para a língua portuguesa, por causa de algumas diferenciações. Ou seja, no momento em que nós vamos traduzir alguns advérbios de tempo ou de lugar para a nossa língua portuguesa, parece que não desempenham ou não exprimem o significado de fi. No, na, né? Nos, nas, em. Às vezes parece não desempenhar esse significado, quando nós tiramos do árabe para o português. Mas dentro da língua árabe, vocês devem entender de que todos os exemplos que nós vamos trazer aqui no quadro, onde vamos abordar
os advérbios de tempo. Esses advérbios de tempo representam a preposição fi. Este significado. Eu estou a chamar essa atenção porque, se nós quisermos traduzir do árabe para português e dependermos da tradução para poder entender a lição, podemos então enfrentar algumas dificuldades. Porque em algum momento a tradução pode não incluir o significado fi. E isso nós vamos ver ao longo dos exemplos que nós vamos trazer aqui. Mas para não perdermos muito tempo, vamos lá. Al-amfilatu. Exemplos. Eu gosto de exemplos, né? É com exemplos que nós conseguimos, então, clarificar as coisas. Primeiro exemplo. Observem que eu tenho esta frase. Ra'aitu. Eu vi. Ra'aitu. Significa eu vi. Yusufa. José. Eu vi José. E depois? A pergunta que outra pessoa pode colocar é a seguinte. Quando? Quando é que você viu José? Então, eu preciso definir exatamente o tempo. Se foi ontem, se foi no mês passado, no ano passado. Preciso definir. Porque quando eu digo vi Yusuf, vi José, parece que alguma coisa está faltando. Um complemento que vai deixar mais claro o tempo ou o lugar que eu vi José. Mas como nós estamos tratando de advérbios de tempo, então a questão é, quando é que você viu o José? A resposta, neste caso, deixa eu apagar aqui o fi, já que não precisamos. Ra'aitu Yusufa Suabahan. Suabahan. Quando eu digo Ra'aitu Yusufa Suabahan, eu vi o José Suabahan. De manhã. Suabahan, quer dizer, estou definindo o tempo que eu vi José. Não foi à tarde, nem foi à noite. Foi de manhã. E aqui a frase fica completa. Neste caso, eu tenho a expressão Suabahan. É um advérbio de tempo. E na língua árabe, nesse caso, classifica-se como, estamos já falando da sua classificação morfológica. A sua classificação é Zwarf, Zwarfu, Zwarfu Zamani, Zwarfu Azamani. Advérbio de tempo. É assim que nós classificamos. Suabah. Vamos ver outro exemplo. Makatu bil Brasil. Eu passei no Brasil. Mas então, a questão é que alguém que está conversando comigo, essa pessoa vai colocar a seguinte questão. Quanto tempo? Eu permaneci, ou passei, ou fiquei no Brasil. E nesse contexto eu preciso definir, porque a frase está incompleta. O significado não está completo ainda. Então, Makartu bil Brasil, eu passei por Brasil, ou demorei, ou fiquei. Né? Esse verbo tem esse significado. No Brasil, Shahran, por exemplo, um mês. Shahran. Né? Eu fiquei no Brasil um mês.
Aqui sukun, shahran. E quando eu vou usar o advérbio de tempo, neste caso eu deixo bem claro o período em que eu permaneci no Brasil. O tempo que eu fiquei no Brasil, o tempo que eu demorei no Brasil. E a sua classificação, mais uma vez, é Zorfu Azaman, advérbio de tempo. Shahran, um mês. O terceiro exemplo. Raja'atu min as-safari. Raja'atu, eu voltei, eu regressei. Min as-safari, da viagem. E depois? Quando é que você voltou da viagem? Preciso definir. Eu voltei da viagem. Mas quando? Perceberam que eu preciso de um advérbio de tempo para poder deixar bem claro? Porque a pessoa não vai saber se eu voltei ontem, na semana passada, no ano passado ou no mês passado. Então, eu preciso de advérbio de tempo para poder definir. Então, Raja'tu min as-safar, voltei da viagem, por exemplo. Vamos supor na quinta-feira. Na quinta-feira passada. Raja'tu min as-safari. Yawma, yawma al-khamis. Yawma al-khamis. Agora, quando eu vou usar o advérbio de tempo, a frase fica completa. Voltei, raja'tu, min as-safar, da viagem, yawma al-khamis. Na quinta-feira. Yauma al-Khamis. E o ouvinte, portanto, ele vai entender de que foi na quinta-feira que eu voltei da viagem. E aqui eu tenho a palavra Yauma. Tenho a palavra Yauma. Zorfum azaman. Significa o dia. Aqui é o tempo. Zorfu Azaman. Outro exemplo. Quarto exemplo. Intabara as-sa'iqu. Intabara esperou, aguardou o as-sa'iqu, o motorista. Pode ser motorista de caminhão, motorista de táxi, motorista de etc. Agora, o motorista esperou, o motorista aguardou. Mas quanto tempo é que ele esperou? 1 hora, 2 horas, 3 horas? Perceberam que está faltando o advérbio de tempo para deixar bem claro o tempo que o motorista ficou esperando ou aguardando? Exatamente. Então, eu posso dizer neste caso que ele esperou um momentinho, um curto tempo. Não esperou muito, não teve paciência. E ele foi embora. Aí eu digo, intabara as-sa'iqu lahzatan. Né? Lahzatan. O motorista aguardou simplesmente um tempinho, um curto tempo. Lahzatan. E daí foi embora. A última frase. Ria dhahibatun. Ela vai embora. Ela vai embora. Ria dhahibatun. Agora, quando é que ela vai embora? É agora? Amanhã? Depois da manhã? Daqui a um mês? Quando? Eu preciso saber o tempo que ela vai embora. Então, neste caso, posso dizer que ela vai embora amanhã. Ela vai embora amanhã, vai se mudar amanhã. Ria dhahibatun ghadan. Ghadan. Amanhã ela vai se embora. E aqui quando eu vou determinar o tempo, a frase fica completa e claro. E neste caso eu tenho cinco advérbios de tempo
صباحا شهرا يوما لحظة غدا. E esta é a função dos advérbios. Bem, mais uma vez, nós falamos na aula anterior, onde nós falamos dos advérbios de lugar, de que tudo aquilo que vem depois do advérbio, que vem depois do advérbio, é classificado como mudaf ilayhi. Eu tenho aqui mais uma vez a frase al-khamisi yawmal-khamisi. Então, a classificação dela é muvafu, muvafu ilaihi. Vocês precisam lembrar, nunca podem esquecer. Por que que essa, a palavra al-khamis é classificada como muvafu ilaihi? Porque ela veio depois do advérbio de tempo. Então, o que vem depois de advérbio de tempo ou advérbio de lugar, mais uma vez, é classificado como muvaf ilayhi. E outra coisa. Observem de que as palavras, ou seja, os advérbios de tempo, eles terminam com fatha. Atenção, terminam com fatha. Apesar de que, normalmente, ou de alguma forma, ou em algumas situações, essas palavras que aqui desempenham como advérbio de tempo podem desempenhar ou substituir o sujeito, nem sempre essas palavras são classificadas como advérbio de tempo. Mas essa diferenciação, na verdade, seria num nível mais avançado e que Deus queira nós, e voltaremos a abordar sobre os advérbios de tempo, mas quer dizer, os advérbios do modo geral, mas num nível mais avançado, onde iremos explicar mais detalhes e tirar qualquer dúvida. Mas, em todo caso, se você não entender ou tiver qualquer dúvida, não tenha problema, pode escrever que nós iremos responder e explanar. A princípio, o que eu queria chamar a atenção é que os advérbios de tempo normalmente terminam com fatha ou fathataini. Normalmente. Fatha ou fathataini. Justamente quando desempenham a função de advérbio de tempo. Tudo bom? Por isso, observem de que todas elas terminam com fatha. Para melhor entendermos o uso ou o significado da preposição fi dentro dos dentro dos advérbios de tempo ou de lugar, vou escrever aqui mais uma vez fi. Nós falamos de que esses advérbios desempenham a função ou representam fi, o significado de fi. Bem, em outras palavras, quer dizer que eu vi Yusuf, Ra'aytu Yusufa, fi sabahi, né? Podemos substituir aqui fi, sabahan, podemos substituir sabahan, fi, sabahin. É o mesmo significado, não muda nada. Eu vi Yusuf de manhã. De manhã. Fi sabah. Porque eu preciso indicar o tempo. Então, a função de fi, neste caso, é demonstrar, é indicar o tempo. E aqui fica. Ra'aytu Yusuf fi sabah. Quer dizer, eu vi Yusuf de manhã. É a mesma coisa dizer Ra'aytu Yusufa sabahan. Makathtu bil Brasil shahran. Eu demorei no Brasil um mês. Então, a mesma coisa, esses exemplos todos significam ou desempenham ou representam o significado de fi. Rajatu min as-safar fi
Fi yawmil khamis. Posso dizer aqui fi yawmi, fi yawmi al-khamis, por exemplo. Não muda nada, é o mesmo significado. Voltei da viagem na quinta-feira. Observem aqui, quando nós vamos traduzir a preposição fi, a tradução é igual em árabe. Na quinta-feira. Na, que significa fi, e yawm al-khamis. Aqui, por exemplo, uma outra frase que deixa bem claro o uso ou o significado de fi. Hiya dhahibatun fi ghadin. Então, para além de ser ghadan, posso dizer fi filghad, por exemplo. Filghad. Ela vai amanhã. Al-ghadu ou ghadan, mesma coisa. Ela vai amanhã. Então, tem esse significado. Mas eu expliquei anteriormente de que quando nós vamos passar para a língua portuguesa, portanto, a sua tradução pode complicar um pouco essa percepção de que a frase ou o advérbio de tempo ou de lugar desempenha a função ou o significado de fi. Tudo bom? Vamos ver outros exemplos. Temos aqui novas frases e novos advérbios. Primeiro, al-mashyu laylan mukhifun. Al-mashyu significa a caminhada, andar. Mas andar que tempo, que momento ou que dia, que período do dia, por exemplo. E neste caso, quando eu vou usar o advérbio de tempo, vou especificar exatamente em que período estou me referindo. Andar à noite, al-mashyu laylan, andar à noite, mukhifun, é perigoso, traz medo. Mukhifun significa dá medo. Então eu tenho aqui a expressão layla, que é um advérbio de tempo, que determina exatamente o período em que estou me referindo. Que neste caso, que é à noite, não é de manhã. E nem à tarde, mas à noite. Então, observem que também terminou com fatahtain, ou poderia ser fatah, dependendo da sua função. Outro exemplo. Al-ikhtibaru ba'da shahrin. O teste, ou o exame, ba'da shahrin. O exame será depois. A palavra ba'da significa depois. Shaharin, depois de um mês. Então, tenho aqui a expressão ba'da, é um advérbio de tempo. Exprime o período que vai, portanto, acontecer o exame ou a prova. Wasaltu qabla adh-dhuhri. Portanto, wasaltu qabla adh-dhuhri, faltou aqui um ponto. Coloca um ponto, portanto. Cheguei antes de meio-dia. O assalto, eu cheguei. Qabla, antes. Ad-duhri, meio-dia. Então, tenho aqui a palavra antes, que é um advérbio de tempo, que responde, na verdade, à questão. Se eu cheguei, então, quando ou que horas? Última frase. Safara Muhammadu masaa as-sabti. Muhammadu viajou. Safara significa viajar. Verbo viajar. Muhammadu, nome próprio. Agora, viajou em que tempo, em que dia, em que período? Em que hora que ele viajou? Masaa as-sabt, na tarde do sábado. Masaa significa tarde.
Asabti, o sábado. Então, eu tenho aqui, mais uma vez, Zorfu Zaman e Zorfu Zaman, advérbio de tempo. Observem que todos eles terminam com Fathah, mais uma vez. E o que vem depois, delas, eu aqui tenho na segunda frase, Ba'da Shaharin. Então vão observar de que a palavra Shahar é muvaf ilayhi e terminou com kasratayn. Qabla ad-duhri também muvaf, a palavra duhri muvaf ilayhi terminou com kasra. Masaa as-sabti, as-sabti muvaf ilayhi também terminou com kasra. Agora, por que que Laila, depois da palavra Laila, nós temos a expressão Muhifu, não terminou com kasra? Uma vez que não terminou com kasra, não podemos classificar como mudafu ilayhi. Porque nós aprendemos de que mudafu ilayhi termina sempre com kasra. É invariável. Todo mudafu ilayhi termina com kasra ou kasratayn. Como vocês podem observar. Agora, por que que muhifu não terminou com kasratayn? Por quê? Na realidade, a palavra laylan não é muvaf. Ela não é classificada como muvaf. Então, uma vez que não é classificada como muvaf, o que vem depois dela não pode ser classificada como muvaf ilay. Aqui nós temos uma exceção, né? Porque nós aprendemos que tudo que vem depois de varfu makan ou varfu zaman é classificado como muvaf ilay. Bem, existem algumas exceções, como por exemplo neste caso. Então, quando eu tenho aqui a palavra Laila terminando com Tanwin, Fathataini, e aqui fica bem claro de que Mubaf, ou seja, não pode ser classificada como Mubaf, porque Mubaf nunca pode terminar com Tanwin. Essa é uma das regras. Se quiserem, eu vou lembrar mais uma vez. Nós temos o muvafu, que nesse caso seria o sujeito, o possuidor, o proprietário, aquele pelo qual se associa o objeto. Esse é o muvafu. E dissemos de que muvafu, nunca pode terminar com tanuin. Fatahatayn, kasratayn ou dhammatayn. Não pode. Mas se muvafu ilayhi, muvafu ilayhi pode sim terminar com tanwin. Muvafu ilayhi. Agora, qual é o exemplo disso? Muvafu ilayhi. Tenho aqui a palavra shaharin. Observem que terminou com kasratayn. Esse é muvafu ilayhi, não tem problema. Pode terminar com kasratayn. Ou, agora, muvafu, quando se trata de muvafu, neste caso este, não pode levar tanuin. Não pode levar nenhum sinal desses aqui. Por isso, quando nós temos laylan, levou tanuin ou terminou com tanuin, laylan não é muvafu ilayhi. Por essa razão que a palavra muhifun não terminou com kasra. Não pode ser classificada como muvafu ilayhi, porque laila não é muvafu. Porque se fosse muvafu, não terminaria com tanwin, que é fatahtay. Isso serve para lembrar também as lições anteriores. Por isso, se você não viu, não assistiu as nossas aulas referentes ao muvafu, recomendamos que vá lá, assista às aulas para melhor entender tanto a lição ou o que eu estou falando agora. Bem, vamos terminar por aqui e na próxima aula nós vamos falar sobre o mesmo assunto, mas aqueles advérbios que podem ser classificados como de tempo ou de lugar, dependendo da sua função
dentro da frase. Qualquer dúvida, não tenha, não hesite em escrever. No início, normalmente, das nossas aulas, na apresentação ou no fim das aulas, lá você irá encontrar o nosso contato, o nosso e-mail. Se quiser escrever, sinta à vontade e vamos interagindo. Muito obrigado pela atenção e voltarei na próxima aula. Tchau.